Achou? Tchau. Não consigo olhar no fundo dos seus olhos, enxergar as coisas que me deixam no ar, deixam no ar. As várias fases e estações que me levam com o vento e o pensamento bem devagar. Outra vez eu tive que fugir. Da vida, tá? Se prepara. O destino é o amor. Pra sempre vou te amar. Mas talvez você não entenda essa coisa de fazer o mundo acreditar que meu amor não será passageiro. Eu te desejo vida longa, vida. Te desejo a sorte de tudo que é bom, de toda alegria ter a companhia, colorindo a estrada em seu mais belo tom. Eu te desejo a chuva na varanda, filho, molhando a seu pai tá contando de seu abraçar. Que Deus te abençoe. Deus te proteja, das coisas mais você vai ser muito esperto. Imagina, e dia de seu amor pra fazer. Das coisas mais simples. Como é tão gostoso demais, né? Eu te desejo a paz de mando. É tão gostoso. No voo perfeito, contemplando o mar, e que a fé movedora de qualquer montanha te renove sempre, te faça sonhar. Mas se vierem horas de melancolia, que a lua tão meiga venha te afagar, e que a mais doce estrela seja a tua guia, como mãe singela te orienta. Que a mais doce estrela seja a tua guia. Mamãe, a gente tá aqui se esquentando pra ir pra você, mamãe, tá? A gente tá respirando, tá ficando bem. Daqui a pouquinho a gente vai ficar com você, meu amor, tá? Daqui a pouco a gente tá indo ficar com você. E a gente vai ficar nossa família junto. Eu te amo, tá? Te amo, meu amor. Te amo. Eu vejo a chuva na varanda, molhando a roseira pra desabrochar. E dia de sol pra fazer os teus planos, as coisas mais simples que se imaginar. E dia de sol pra fazer os teus planos, nas coisas mais simples que se imaginar. Eu te desejo vida. Te desejo vida. Te desejo vida.